Mentiroso, você me disse. Tá, seu Thiago, já volto. A gente não deve separar a consulta. Ok? Porque não vou ficar com ela. Qualquer coisa menos isso. Porra, risco de Porque na verdade acho que aí não, tá ele dando não vai. médico, isso. Vai entregar o filho pro pai. Deixa. Semana, para depois de anos voltar a querer.